O governo da Venezuela reagiu com fúria à nota do Itamaraty que expôs a preocupação do governo brasileiro à lisura das eleições presidenciais. Brasília se manifestou depois que a principal candidata da oposição, Corina Yoris, não conseguiu fazer o registro online no Conselho Eleitoral. O governo venezuelano chamou a manifestação brasileira de cinzenta e intrometida e disse que o texto parecia ter sido ditado pelo Departamento de Estado americano. O Itamaraty, além de demonstrar expectativa e preocupação com o processo eleitoral venezuelano, disse que o impedimento de registro da candidata da oposição não é compatível com os acordos de Barbados e que o bloqueio não foi explicado. No Acordo de Barbados, mediado pela Noruega, a oposição e o governo se comprometeram a viabilizar eleições. Livres. Em troca, os Estados Unidos cancelariam o bloqueio financeiro imposto ao país, o que aconteceu parcialmente. Outros 11 candidatos conseguiram se inscrever, entre eles Manuel Rosales. Parte da oposição não apoia Rosales por ele ter se mostrado mais conciliador ao tentar negociar com Nicolás Maduro. Corina Iores, escolhida da oposição, que não conseguiu fazer o registro, tem 80 anos. É professora universitária, nunca participou ativamente da vida pública e só aceitou a candidatura para. A substituir Maria Corina Machado, que venceu as primárias da oposição, mas foi impedida pela Justiça de exercer cargos públicos por 15 anos e por participar de atos contra o governo.